A Torre Eiffel tem mais de 134 anos e foi só construída em 26 meses. Foi construída porque havia uma exposição universal. Na época, tivemos uma em Lisboa em 1998, mas na Torre Eiffel, em Paris, houve uma em 1889. Então, a Torre Eiffel era o pavilhão francês. E o Gustave Eiffel estava na metade da vida dele e ele teve a ideia da torre em 1885 e depois teve a formar uma equipa de engenheiros, mas também houve um arquiteto, o Sauvestre, que deu toda a elegância à Torre Eiffel. Porque no início a Torre Eiffel parecia mais a um pilar que a forma que a gente conhecemos hoje. A torre era mesmo um desafio, porque era a primeira torre de 300 metros e ela foi até aos anos 1920 a primeira torre, a torre mais alta do mundo. Hoje é a Burj Khalifa de 828 metros contra a Torre Eiffel, que tem agora 330 metros com as antenas. O que aconteceu foi que o Gustave Eiffel pensou logo que tinha que deixar, para fazer uma torre de 300 metros, tinha que deixar passar o vento através da Torre Eiffel. E isso foi o início da ideia dele, e depois uma construção de 300 metros em betão tinha sido muito complicado, e então é por isso que o ferro foi um ferro que veio de Nancy, no oeste da França, e este ferro ainda hoje é de uma qualidade superior. Fizemos uns testes há pouco tempo, na ocasião da nossa campanha de pintura, e o ferro está sempre de muito boa qualidade. Era completamente uma revolução em Paris, de pôr uma torre de 300 metros. A cor da Torre Eiffel no início era vermelha, então imagina uma torre vermelha no meio de Paris. Havia muitos adversários, em primeiro lugar os vizinhos da Torre Eiffel, que não queriam que os vizinhos que estavam no Campo de Março, que é o nosso jardim ao pé da torre, na época eles estavam contra. Houve também uns escritores que estavam contra, o Maupassant, por exemplo, e quando a torre abriu, o Maupassant esteve num restaurante da Torre Eiffel e houve uma pessoa que disse-lhe assim: Senhor Maupassant, você criticou tanto a torre e hoje está a jantar na torre, e ele disse: é o único ponto onde não vejo a torre. Então, houve muitos adversários, mas depois houve também muitos adversários que mudaram de ideia. Foi uma construção provisória, devia ficar 20 anos. Gustave Eiffel era um projeto completamente privado, que foi financiado pelos bancos, e em 5 anos o Gustave Eiffel pôde reembolsar os empréstimos, e foi um grande sucesso desde o início. O primeiro ano houve mais de 2 milhões de visitantes que vieram à Torre Eiffel. O que salvou a Torre Eiffel foi que o Gustave Eiffel trabalhava também sobre as ondas elétricas, e em termos de comunicação era muito importante, e ele foi ver em 1907 o ministro da guerra, e ele disse que a Torre Eiffel podia também servir de sítio militar, e que o ministro da guerra podia ter um interesse a pôr antenas militares ao topo da Torre Eiffel. Isso é que salvou a torre. A segunda razão
foi que tirar uma torre deste tamanho custava muito caro e ninguém queria ter o cargo de uma. Ninguém queria tomar esse cargo financeiro.